Beleza, que eu falo que eu Ria Games, que galera, vindo só mais um vídeo que fala, quem que fala aqui, ó, Ria Games. E olha quem tá comigo hoje. Salve, fui buscar a lanterna. Olha, vamos na floresta abandonada hoje, tá? É aqui a pertinho, tá? Vamos ver o que tem desse constatador dela. Já tá à noite, tá, galera? Já umas 3 horas da manhã e tá muito frio aqui, mano. Vamos ver o que tem nela, por aqui. Então, vamos ver. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, tem gente aqui ainda. Tem culto aqui cedo. Estamos aqui no campo, mano. Ô, você tá bem aí, você escorregou, hein? Tem uma pessoa aí. Aqui. Ali. Nós temos vários casos de crianças que foram ali e viram o Fantasma. crianças não, né? Que foram pegar pipa. Verdade, E pipa. escutaram ruídos no mato. Verdade. Vamos ver o que tem ali, galera. Tô com muito medo, mano. Vamos ter que pular a valeta. A gente tem que pular a valeta aqui. Nossa, lá. Olha pra lá, mano. Meu. Como a gente vai pular? Meu. Não sei, mano. Vamos pular. Nossa, olha. Entra pela casa abandonada. Essa casa aqui é abandonada aqui, galera. Tomara que a gente não encontre o Slenderman aqui, né, galera? Vocês já ouviram falar dele? Ele é uma lenda fantasma. Nossa, mano, não dá pra ver a floresta aqui, galera. E é grande. É grande, mano, é grande. Nossa, tô muito frio aqui, galera. Tô muito entrando aqui, mano. Minha lanterna tá ligando. Nossa, cara. Essa construção aqui, galera. Tô com muito medo. Boca. Ui. Caralho. Uou. Me espetei aqui. Ui. Vamos. Fica esperto, José. Vai. Você tá com medinho? O que é aquilo ali? Vai. Vai. Tá com medo? Segue a trilha. Segue a trilha. Ô, porra. Vai logo. O que é aquilo? Ia, vai logo. Você tá porra. tudo louco já. Não, o que é aquilo, viu? mano? Ali, ó. Não é nada, amor. Não, né? Não é nada, é uma árvore. Bora. Ah, segura isso aí. Vai então. Eu vou atrás pra ver. Se você correr, você vai apanhar. Vou correr. Você, Nossa. o que é aquilo lá, mano? Então, Vamos indo. Não é nada. nossa, mano. Meu, aqui só mato. Ai, caralho, quase caí. Eu caí aqui, ó. Nossa. Bem longe. Tem muito mato aqui. Tem uma residência aqui do lado. Olha. Vamos entrar. Não dá pra acreditar, não. Dá sim. A gente vai entrar nessa... Vamos. Quê? Lógico que vamos. Vem logo. Eu pensei, não. Vem logo.
Vem logo. Meu Deus do céu. Fica esperto, José. Com que de aranha? Caralho. Fica esperto, José. Fica quieto. Você viu alguma coisa? Nada. E você? Nada. Caralho, que barulho. Escutou alguma coisa? Não, e você? Não. Ai, não estou bom. Cuidado com as teias de aranha. Ô, vamos, tá? Vamos lá por aqui. Tem uma... Parece que tem uma parede por aqui. Fica aqui, ó. Tá suave? Dei. Aqui não tem nada. Vou segurar essa. Pega. Dei. Nossa, que barulho! Corre, pô! Caralho, pô! Corre, mano! Caralho! Corre, mano! Tá ali! Caralho! Corre! Nossa, cai ali! Porra! Vocês ouviram? Nossa, um barulho de voz, mano! Eu escutei. Escutou? Ah! Eu escutei. Você viu que os cachorros latiram? Ai! Porra, olha isso! Vai cair ali na vala. Que bicho burro, cara! Você é burro, cara. Então, assim... Nossa, mano, foi muito assustador, mano. Eu escutei um barulho. Saia daqui! Seu cu, mano. Eu escutei os cachorros latindo. Eu escutei um barulho. Eu escutei os cachorros latindo. Um barulho de... Ah! Assim, né? Você caiu na vala? Toquei na vala, mano. Ai, caralho, um espinho. Ai. Você machucou um grão, viu? Por que você correu? Eu falei pra não correr. Ah, eu escutei barulho e você correu na frente. Escutou? Vamos acabar o vídeo. Olha, galera. Falou, galera. Vamos pro vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Nossa, mano, olha isso. Foi muito louco. Foi muito louco. Pede mais vídeo, deixa por aí. Pede mais que nós Deixa os gravamos. comentários. Muito foda. Deixa like também. Olha. Nós somos amadores. Olha, deixa no comentário se vocês não viram alguma coisa. Tá? Nossa, tá muito doendo, mano. Eu caí bem ali na vala, mano. Tinha uns espinhos assim, ó. Ai, são 3 da manhã. 3 da manhã. 3. Olha, Então nós encerramos o vídeo por aqui. espero que vocês tenham gostado. Tchau. Falou.